Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Ícaros, né? Um pequeno time-lapse aí para ajustar algumas coisas, né? Eu precisava sair dali daquela área ali, as árvores já estão quase acabando já aqui em volta. As árvores não nascem de volta, né? Pelo visto, mas as pedras retornam, né? Meio estranho, meio estranho. Mas agora estamos meio que protegidos agora, né? No, na medida do possível. Estamos protegidos. Eu fiz aqui uma rampinha aqui para poder descer por aqui, ó. Então agora é uma fortificação. Eu só preciso fazer algumas alterações aqui, né? Mas aí eu resolvi sair do timelapse porque agora é começar a mexer com as coisas novas, né? Eu não tinha feito até agora ainda esse muro, né? Ele é bem legal. Eu gostei dele. Dá para andar por cima, ele fecha os dois lados. Aí, tá vendo? Ele é vazado no meio. É meio estranho, né? Mas é vazado no meio. Mas é interessante. Eu queria dar uma olhada aqui, ó. Começar esse episódio aqui já. Dando uma verificada aqui, ó. Na árvore tecnológica. Porque eu já tenho a minha cama. Mas eu queria liberar já outra cama mais confortável, que seria essa aqui, ó. Aí para liberar ela, eu preciso. Aqui, ó, liberar a bancada de carpintaria. Só que eu acredito que antes da bancada de carpintaria, o mais interessante seria eu fazer aqui, ó, a bancada têxtil. Mas de qualquer maneira, liberar, né? Eu tenho 19 pontos. Aqui, ó, liberar a bancada de carpintaria e liberar a cama de madeira. E tem alguns móveis ali que vai aumentando, né, o bônus. Né? Vou liberar, deixa eu ver. Gabinete de madeira para interiores. É, tem umas coisas aqui que eu não sei se eu vou usar agora, tá? Mas a bancada de carpintaria eu vou usar. Tá, vamos ver o que precisa fazer as duas bancadas ali. Provavelmente eu já tenho tudo já. Eu preciso fazer. Essa eu já tenho. Essa eu já tenho. Ah, deixa eu apresentar a casa para vocês aqui como é que ficou, né? Então. É claro que precisa de melhoramentos, né? Precisa fazer vários melhoramentos, mas a parte da frente aqui precisa dar uma mudada. Né, a parte das criaturas ficou aqui escondidinho aqui embaixo, ó. Ah, tem um outro negócio que eu queria ver aqui também. Cadê? Tem esse portão aqui, ó. Portão. Ele é maior. E tem uns ouriços aqui para fortificação que daria para colocar ali do lado de fora ali. Só que no outro nível, tem para-raio, ó, para colocar lá em cima na casa. Fala nisso, eu não encontrei uma peça para colocar lá naquele cantinho lá que termina. Eu acho que é aquela pecinha menor. Deixa eu ver aqui, eu mandei fazer algumas peças. Inclusive, eu tenho que passar isso aqui lá pra dentro, né? Acabou os pregos. Será que é essa aqui, ó? Cantoneira de telhado de pedra? Eu mandei fazer ela. Deixa eu ver se é ela. Vamos ver. Inventário, cantoneira, posicionar. Vamos ver se ela tem variações. Não, ela não tem variações. Então, talvez seja aquela outra pequena. Aqui tá meu armário de bugiganga. Acho que é essa aqui, talvez, ó. Deixa eu passar pra lá essas coisas. Talvez seja essa aqui, ó. Será que é essa? Não é, ela fecha inteiro, ó. Yes. Também fecha inteiro. Essa aqui também. Não tem a peça pra fechar ali, mano. Não tem. Comer aqui alguma coisa antes que estrague. Falando nisso, eu acho que minhas criaturas estão tudo com fome. Aí, como é que ficou? Aqui é a entrada da casa, nessa lateral aqui, depois eu fechar. Ainda tenho que deletar tudo ali fora ainda. Inclusive, eu tenho que trazer aqueles itens que estão lá e passar essa bancada aqui pra dentro. Não vai mais ficar aqui essa bancada, não. Aí. Os itens ficaram todos lá no chão. Vou colocar ela aqui, ó. Deixa ela aqui no cantinho. Aí eu trago, faço um armário aqui pra colocar madeira, pedra, prego, essas coisas. Eu preciso de um martelo. Acho que é aqui, né? Não, tem que ser um martelo normal mesmo. Achei que. Ah, não, tem que liberar, né? Tem que pagar, Marcelo. De graça, nem injeção na testa. Aqui, ó, martelo de ferro. Ele vai 10 barras de ferro, couro e madeira. Liberei. E uma foice de ferro também. 10 barras de ferro, couro e madeira. E aí tem a marreta também para quebrar aqueles negócios mais complexos, né? Tem que liberar também, eu acho. Acho que tá aqui os itens, ó, de. Ó, ferro. Vou colocar também o cobre pra lá. E aqui tem um pouco de madeira. Um pouco de osso.
Tá meio espalhada ainda as coisas, né? Mas aos poucos eu vou organizando. Deixa eu só colocar para fazer aqui algumas coisas. Pode passar todo o ferro e o cobre para lá, madeira. E aí eu posso fazer o martelo de ferro e a foice de ferro. Eu acho que eu já tenho pregos de cobre, mas eu acho que eu perdi eles. Então eu vou fazer aqui uns 15, 150 no caso, né? Aí agora podemos ajustar aqui, ó. A foice eu posso. Tem alguém batendo aqui fora. Entrar aqui? Ai, que maldito! Toma! Tem que fechar, tem que fechar. Calma, calma. Ua, ua. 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 Calma. Carinho, carinho. Pronto. Comida. Meter a picareta nesse malandro aqui. Certo. Beleza. Aí você fala assim, você tá pensando assim, Marcelo, agora você tem que fazer tal coisa. É, exatamente, eu não faço ideia do que eu tenho que fazer agora para continuar a evolução no jogo. E eu pretendo descobrir neste momento. Deixa eu só destruir isso aqui. Agora eu tenho uma marretinha. Que ficou aqui. Agora eu tenho uma foice e uma marreta de ferro. Agora eu posso simplesmente ir lá e limpar toda a parte de baixo aqui, ó. Então, isso aqui agora. Aí, tá vendo? Tem que consertar. Por isso que eu tinha que fazer a marreta. Ela é mais rápida. Se não consertar, não quebra. É igual o cara ficou na live me enchendo o saco. Você não precisa da marreta pra desconstruir, não. As coisas tudo quebrada. A porta tem que tirar na mão, né? Ou então eu posso destruir, né, na mão, né? Quebrar tudo no braço. Aqui é porta, por isso que não tá destruindo. Tá tudo zoado aqui, ó, das tempestades que teve. Teve acho que duas ou três tempestades durante. Olha o bicho me olhando lá de longe, ó. Ah, não, não vou resistir. Ah, e tô sem dardo. Acho que eu vou fazer uns dardos de ferro. Eu vou fazer uns... Aprendi a inverter essa peça aqui, pô. Agora eu sei como é que faz pra inverter. Se eu tirar toda a parte de baixo, quebra tudo, né? Isso aqui é viga? Ih, não tá quebrando. Aí, quebrou. Dando aquela. Deixa eu ver. Pronto. Aí, acho que a parte de cima inteira agora cai, né? Tá meio zoneado aqui. Aí, já tá balançando. Aí eu perco todos os itens, né? Acho que eu não deveria ter feito assim, não. Se eu consigo. É, perdi tudo. Quando quebra assim, acho que perde. E agora é só desmanchar, né? Aí eu pego os itens de volta. Aí, desgrama. Vai quebrar minha faca na hora. E cortou. Bela de uma égua. Sangramento, ó. Vai brincando com esse bicho chato. Já tirei a água, passei pra lá pra cima. Já já vou mostrar pra vocês a parte da cozinha e a parte do onde eu pretendo que seja o quarto. Né? Como eu não tenho muita noção de como eu vou evoluir de agora em diante. Então eu tô indo bem na manha. Eu só queria deixar pronta mesmo essa parte da casa. Porque tava difícil essa casinha pequena aqui. Tava me incomodando. Agora tem uma casona decente, bonita. Pronto. Tudo limpo. Ficou ainda os itens no chão aqui. São as portas, né? Pega tudo. Pega tudo. Pega tudo. E pega o que der aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo desmanchar aqui as coisas. Pera aí, deixa eu me levar pra lá. Tem que passar a faca nesse bicho, mas minha faca quebrou. Aqui agora acho que é só destruir as coisas e pegar de volta o material. É bastante coisa. Dá pra ignorar, não. Porta eu já vejo já se eu vou fazer outras ou se eu mantenho essas mesmo. Tá, aqui já era. Aqui tem um pouco de couro, de pele. Pera aí, deixa eu consertar a faca. Pronto. Já conserta a marreta também. Vou pegar o restante das coisas. Depois eu vou ver se dá certo fazer uma armadilha com uma carcaça no meio. Pega tudo. Aí, boa. Não deu pra pegar tudo ainda. Pronto. Acho que isso aqui é o suficiente, né? Aí, beleza. Tá limpo. Essa parte aqui de fora que eu vou remover também. Então, essas colunas aqui. Não vai ter. Eita, pô. Quebrei errado. Não era isso, não. Mas não era isso mesmo. Aqui já era. Aqui já era. Aqui já era. Quebra, filho. Tô ficando com os itens, né? Só tô pesado mesmo. Acho que eu não consigo pular pra lá. Tem que dar a volta. Aqui eu consigo tirar?
Não dessa distância. E se eu botasse uma escada aqui só pra subir? Melhor, né? Aí, garoto. Agora eu consigo tirar aqui, né? Aí, boa. Agora aqui. Eu perco. Aí, tiro esse acesso aqui. Certo? Deixa eu pegar um blocão ali de concreto. Na verdade, não é concreto, né? Tem concreto no jogo. Passar essas peças pra cá, que eu já tenho tudo. Pedra. Esse armário grande aqui é bom pra caramba. É, aqui, ó. Blocão de concreto. Pronto. Tá fechadinho agora aqui, a parte de dentro. Agora, eu queria dar uma olhada. Primeiro, deixa eu apresentar pra vocês aqui a parte do quarto. Então, aqui em cima vai ser a parte onde vai ser o quarto. A cama aqui, ela pega o bônus da fogueira. Então, tá tudo certo, tá tudo coberto. Ali em cima ainda tem, preciso fechar ainda, né? Eu fiz tipo uma chaminé aqui, mas nesse jogo não precisa, né? Não é igual ao Valheim, que você tem que tirar a fumaça de dentro de casa. Daí aqui ficou a área de produção básica. Aqui a área de produção da parte das pedras. Né? Aí sobra toda essa área aqui dentro ainda para eu fazer vários tipos de locais diferentes. Aqui ficou por enquanto a área da cozinha. Deve ter coisa estragada já aqui, ó. 42. Isso aqui tem que ir lá pros caras comer. Deixa eu colocar umas carnes aqui para secar. Vou aqui para secar. Essa daqui não. Essa daqui eu tenho que pôr pros animais comer, beleza. Né? Por enquanto ficou aqui. Eu não coloquei nada de iluminação ainda. Né? A fogueirinha. Ficou aqui no esquema. Dá esse bacon aqui antes que estraga. Deixa eu botar o bacon pra salgar. Aí a bancadinha aqui de sal, ó. 30 sal. Me dê. As costelinhas também. Me dê. E metade. Isso aqui. 8, certinho. Pronto. Aí eu tenho agora os três itens básicos de alimentação já salgado. Tá? E ficou aqui a estação culinária. Né? Ainda falta fazer o fogão. Ainda falta fazer alguns itens, mas por enquanto já dá para começar. A gente já tem um norte agora aqui. Temos uma casa. O sonho da casa própria. Ok, já dormi. Preciso descobrir como é que fecha aquilo ali. A casa tá bem estruturada, né? Onde eu quiser colocar alguma coisa, vai dar para colocar. Então tá tudo ok. Aí eu queria agora mexer com a parte das bancadas, né? Então eu já limpei a parte lá de fora. Então eu quero fazer a bancada. Cadê? Bancada têxtil, ó. Madeira, pedra, graveto e fibra. Tá tudo aqui, ó. Aqui, ó. Madeira, pedra, fibra. Cadê meus gravetos? Estão batendo aí fora. É, eu preciso fechar ali logo. Para de dar coice nos meus bichinhos. Demônio. Pronto, pronto, pronto. Calma, ua, ua. Boa. Eita, vou fazer um carinho. Calma. Carinho pra você. Isso, menino. Bom menino. Carinho. Isso. Fechar ali logo. É, o que eu tava fazendo? Ah, tá, aqui. Aí eu preciso de mais pregos de cobre. Eu mandei fazer pra fazer a bancada de carpintaria. Tá na mão, mais pregos aqui provavelmente. Aqui, ó, bancada têxtil. Então vamos fabricar essa. O fogão, eu preciso do epóxi. Para fazer o epóxi, se eu não me engano, eu preciso colocar madeira para secar. É isso? Acho que o Mike falou que era para pôr madeira para secar. Deixa eu ver. E aí eu consigo fazer. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vou botar aqui duas aqui para secar. Vamos ver. Dá para cancelar essa aqui? Não tem como cancelar, pelo. Deixa aqui, vamos ver. Depois eu volto para dar uma olhada. Saiu a minha bancada têxtil? Saiu. Vamos ver como é que é isso aqui. Essa aqui eu já conheço. Essa aqui eu já fiz. Posicionar. Botar ela por aqui por enquanto. Vamos dar uma olhada aqui. Eu preciso dessa mochila aqui, ó. Para fazer a mochila, eu preciso de cordas. Preciso de 8 cordas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Será que eu tenho material pra fazer isso? Não, né? Vai couro. E a fibra pra fazer? Dá pra pegar mais um pouco de couro aqui, não tem problema não. Pronto, joga pra lá. Couro, fibra e corda. Então mais duas cordas. Dois. Perfeito. Agora eu tenho. A outra receita de corda é com lã. Vamos fazer minha mochilinha. 20 segundos. E vamos ver qual que é a outra bancada. Eu tenho alguns pontos para distribuir. Capacidade de carga.
pegar mais dois aqui. E esse último aqui, velocidade de movimento ao carregar exótica. E esse último aqui, chance de cortar a árvore instantaneamente, 1% de derrubar a árvore instantaneamente. Tá bom, vou pegar essa aqui. Pode ser que não sirva para nada. Aí no talento individual, aumenta os recursos coletados na mão. Pedra, madeira e metal pesam menos no inventário. Isso aqui eu acho que não faz muita diferença, que depois vai usar os animais para carregar, né? Aumenta a madeira coletada nas derrubadas. É, minhas árvores estão acabando. Saúde. Dano. Mais 10% de duração do efeito das comidas, ó. Interessante isso aqui. Vou pegar essa aqui, então. Vai ir pra essa aqui. Beleza. Próxima bancada. Essa aqui, ó. Carpintaria. Precisa de corda, madeira e prego de cobre eu já tenho o suficiente. Então tem que fazer 12 cordas. Dá a mochila pra cá. Atacando de novo? Ih, matou um dos meus bichos, ó. Por isso que tá atraindo toda hora. Matou o juvenil aqui. Tá vacilando. O outro tá nadando. O outro tá nadando também, beleza. Ah, acho que eles estão entrando por baixo, né? Pode ser também. Pô, tem que ver uma maneira de fechar a parte. Ah, também dá pra entrar por aqui, ó. Preciso fechar esses erros aí na segurança. O outro tá aqui dentro. Nem sabia que eu tinha um filhote aqui dentro. Aí agora eu posso equipar a mochila. Inventário. Agora eu posso pôr a mochila aqui. Pimba. Aí aumenta a minha capacidade de carga. Eu preciso fazer corda. Fazer 12 cordas. Pronto. E madeira. Deixa eu ver se deu certo lá. O que o Mike falou. Ou eu entendi errado. É, acho que eu entendi errado. Ou então a carne da taça. É, acho que eu entendi errado. Ó, de mochilinha agora. Certo, certo. Só aguardar a fabricação das cordas. Hoje já foi. Agora com essas 12 cordas na mão eu posso fazer a bancada de carpintaria, que eu ainda não tinha. Bom, em vez de eu beber a porcaria da água, eu joguei a água fora. É um gênio. Agora eu tenho a bancada de carpintaria. Vou colocar ela aqui, ó. Do lado da de pedra. Certo? Deixa eu ver as receitas aqui que tem aqui. Ah, daí não precisa fazer mais na mão aquelas coisas que faz na mão, né? Pode colocar aqui na fila. Pra fazer isso aqui, eu preciso de madeira refinada. Madeira refinada, eu uso a própria madeira para fazer 5. Eu precisaria de 4 dessa aqui, então. Fabricar. É, pele animal eu tenho bastante, o resto eu tenho na mão. Deu pele animal. Tem um pouco aqui. Pera aí, acho que eu joguei a pele animal. É o contrário, deixa eu ver. É demorada essa receita. Deixa eu mandar pra lá a pele animal. Os pregos. E o couro. Acho que é isso. Deixa eu pegar água. A minha água agora tá aqui. Ih, o bicho ali, ó. Já me viu. Me viu? Viu ou não viu? Viu. Maldito. Pegar ele na esquina aqui, ó. Toma. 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 Olé. Nossa, na veia pegou essa. Esse aqui eu posso levar pra minha bancada. Talvez a bancada de esfolamento eu poderia até colocar ela lá mais perto da entrada, né? Eu sempre venho com um bicho pra esfolar. Quanto mais perto da entrada tiver, melhor. Saiu minha cama aqui. Beleza, agora tem uma cama decente. Quanto vai fazer na cama? Aqui, ó. Onde é que ficou minha água? Vou mostrar pra vocês. Bem aqui, ó. Por enquanto tá aqui. Encher o recipiente, beber água, prontinho. Agora eu tenho uma caminha. Poxa, me respeita. Tirar isso aqui, tira fora e posiciona. Ó, aí sim. É, total de conforto 19, duração 3 minutos, efeito 111%. Eu tenho que colocar mais coisas em volta, provavelmente, né? Pra... Deixa eu marcar aqui o ponto de ressurgimento. Pronto. E aí, vamos fazer mais alguns móveis. Antes de fazer os móveis, eu queria só ver se eu consigo fechar essas áreas que ficaram abertas. Se eu fechar ali, eles já não entram, né? Deixa eu ver o que que eu preciso para fazer essa construção aqui, ó. Portão alto de madeira.
Lingote de ferro, corda e madeira. Lingote de ferro, madeira e couro. Isso eu faço aonde aqui? É. Faltou corda. Vou fabricar aqui umas 10 cordinhas. Pronto. Deve ser o suficiente. Mas isso é um portão só? Não entendi como é que funciona isso aqui. Um portão só, ele é inteiro? Vamos descobrir agora. Eu posso fazer mais um ainda, mas deixa eu ver como é que ele funciona na prática. Vai pra lá, bicho feio. Inventário. Ele é um portãozão. E ele não encaixa na. Será que é porque tem coisa aqui? Ah, sale o rei aqui. Eu achava que eles dava pra conectar. Ah, droga, pensei que era o meu. Toma. Toma, toma. Tá ficando feio o negócio aqui, viu? Toda hora vem bicho aqui encher o saco. Preciso fechar logo. Acho que ele trouxe um filhote junto. É meu? Agora é. Vem pra cá. Vem. Vou botar comida aqui pra ele. Pronto. Falta água também. A água agora eu sei que pode usar água direto do rio. Não precisa purificar. Eu só não entendi esse portãozão aqui. Vou colocar pra ver como é que funciona. Entendi. E se eu colocar do lado oposto? É, pode ser que eu esteja colocando ele do lado errado. Deixa eu colocar ele assim e virar ele. É, só tem uma posição só. Então eu tenho que pôr ele assim, ó. Assim ele permite, ó. Abre. É. É, ok. Não era bem o que eu queria, mas. Certo? Aí. Tá, segura essa parte aqui. Agora eu tenho que segurar a entrada ali por baixo, né? Que eles estão passando. Acredito que eles estão passando por aqui, ó. Talvez tenha algum limite aqui pra eles não chegarem até aqui. Talvez se eu colocasse mais uns blocos aqui na parte de baixo. Eu coloquei o bloco no lugar errado. O bagulho virou uma fortaleza mesmo, né? Acho que só na parte de baixo que precisa. Por enquanto assim. Vamos ver como é que fica. Eu consigo voltar? Consigo. Acho que eu perdi o meu balde de água. Acho que eu tenho que fazer outro. Aqui, ó. Fabricar mais um Iron Bucket. Aí, agora com esse cabra aqui, eu consigo pegar a água. Deixa eu jogar fora isso aqui. Pronto. Agora eu consigo pegar a água direto daqui. Ele enche total, né? E eu consigo descarregar aqui. É, enche quase tudo de uma vez. É muito mais fácil. Prontinho. Carregado. Vou botar o balde aqui. Pronto. Agora os bichos têm água e comida de novo. Tem um lugar para dormir, mas depois eu preciso expandir aqui. Fazer uma área de pesca aqui, né? Vai ficar bacana. Mas vamos continuar vendo a parte dos móveis agora. Agora que tá fechado aqui, ó. E aí eu tenho esse acesso aqui por cima. Acho que ninguém consegue entrar aqui, né? O que que tem aqui? É uma montanha, beleza. Tô bem guarnecido. Tá tipo uma caixona de sapato, né? Mas. O importante é que tá seguro. Vamos ver esses móveis aqui. O que que falta pra aumentar? Aí tem cadeira, que dá mais 4 de bônus de conforto. Cobre e madeira refinada. Aí tem a mesa, cobre e madeira refinada, mais 6. Isso aqui. Pra que serve isso aqui? Desbloqueio de diagrama. Mesa redonda, mesa, cadeira. Caramba, libera um monte de coisa. Eu acho que é tudo feito aqui, né? Deixa eu passar uma madeira pra lá. E fazer o que der. Caramba, 100? Não, 500 não, pô. Como é que eu cancelo? Acho que é só sair de perto, né? Aí ele perde a receita. Acho que era por isso que travava. Não, continuou fazendo. Tem que limpar a fila aqui ou parar, né? Deixa eu fabricar mais um pouco. Aí liberou esse monte de móveis aqui agora. Por que que ele libera separado essa cadeira e essa mesa? Será que esses bônus aqui tudo estacam? Nossa, tem uma cama melhor ainda. Cama de madeira entalhada. Mais 700 segundos, 10 minutos e pouco, né? Quase 12 minutos. É, tudo vai madeira refinada. Tudo vai madeira refinada. Cera de abelha ainda não tenho. Ah, tem umas coisinhas aqui que eu ainda não posso fazer. Deixa eu fabricar esses negócios aí. Ah, aqui, ó. O epóxi faz no socador. O Mike digitou secador, eu entendi que era aquela outra estrutura lá. Então é pedra e sílica que eu consigo fazer o socador. Vamos lá. Dá um pouquinho. É pedra, eu já tenho, só precisa de sílica. Acho que eu tenho aqui, ó.
Aqui. Aí eu consigo fazer o socador. Acho que eu só preciso de um. Deixa eu ver. É isso. É, pega. Posicionar. Dá pra pôr em qualquer lugar. Trazer pra cá. E agora no socador. Aí eu tenho a receita de seiva de árvore, ó, que é uma madeira. Faz duas seivas. Ah, legal. Elementos necessários. Ué, o que faltou? Faltou alguma coisa lá? Faltou escolher a receita, né? 100. Ok. Ah, é rapidão. Rapidão. Aí depois pra fazer o epóxi, acho que eu só preciso do enxofre. Deixa fazendo aí. Beleza. Rapidão. E aí, enxofre eu tenho aqui, ó. Acho que eu tenho mais. Não tenho mais? Vou pegar metade disso aqui. Pronto. Eu tô usando de vez em quando mesmo o negócio do oxigênio aqui. É muito, muito oxigênio, né? Tá, pode parar já. E agora com esse enxofre, eu consigo fabricar o epóxi. Fabricar. Aí com esse epóxi. Ih, veio tempestade. Agora eu tô. Tô guarnecido. Tá tranquilo. Isso aqui não toma dano, né? Estrutura de pedra aqui não toma dano. Ah, agora eu posso fazer outras receitas aqui, ó. Pô, acho que vale a pena fazer essa cama melhor aqui. Trocar aquela. Deixa eu parar essa receita aqui. Aí, pronto. Ué. Parar. Limpar a fila. Fabricar. 5 segundos para fabricar uma cama inteira. Enquanto a tempestade tora lá fora, eu brinco aqui dentro de casinha. Beleza? Agora eu tenho uma cama top. Isso aqui eu posso destruir. Essa outra cama eu posso destruir. E essa aqui eu posiciono. Certinho. Aqui eu consigo pegar o bônus. Pera aí, deixa eu marcar o ponto. Beleza, vamos ver o que mais que eu consigo fazer de mão. Bom, fazer o seguinte. Próximo episódio a gente continua, né? Vai passar uma tempestade aí agora, mas não vai acontecer nada com a casa. Eu ainda preciso providenciar portas, preciso melhorar a frente da casa, tudo mais. Já temos um muro reforçado aqui para entrar e sair da casa. Tá ficando legal, né? Para quem saiu lá no meio do magma lá sem nada, até que tá evoluindo bem. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.